Cora, né? Você é muito rápido. Você é muito rápido, não dá tiro. Eu fico aqui. Você gosta de estar falando sério? Eu não sei, sinceramente, cara. O que que o Tiririca, de ter estilo, né? Falaria, cara, dessas bandas aí, Emocor? Olha, eu. Na verdade, menino, eu. Até hoje, né? Eu estou esperando sair na justiça um processo, né? Do Restart. Que eles plagiaram as minhas calças, né, menino? Eles não perguntaram nada. Não, simplesmente. Eles não chegaram pra falhar. Uma vez que. Ó, Destado, eu posso usar. Eu posso adquirir o estilo. Tinha um menino lá. Tinha um menino da banda que ele usava uma calça na rabica. E eu nunca usei na rabica. Eu achava uma ofensa aquela coisa. E aí ele queria usar a calça do Tiririca, né? A minha calça com o cabelo do Chitão. E aí eu falava, menino, você está indeciso. Menino, você precisa decidir a sua vida, igual o Xandão que tá quase saindo do armário, do guarda-roupa, entendeu, menino? Você precisa, Bertato. E aí eu tô processando esse abestado, né? Pra ganhar um dinheiro em cima mesmo, mas por isso. Tirica, e foi por isso que você começou a ouvir rap, cara, é isso? Na época tinha um Zemo, que foi, né, gostava do Restart, nome ridículo de videogame. E aí eu fiquei tão chateado que eu falei, não vou escutar mais esse tipo de música, menino. Aí eu tava lá, um menino novo, um filho novo, que eu tenho filho demais. E a molecada gosta de escutar um rap. E quando eu fui ver, eu já tava cantando. Deixa eu falar pra você, tudo faz. Tudo é fase, irmão. Logo mais nós vamos arrebentar na Paraíba, no Ceará, no Brasil. De cordão de elite, que é uma loucura. Chope com rapadura. Que tal, tá bom? E aí, gostando da conversa? Aproveita e curta o vídeo. E se inscreva no canal. Ah, esse é o momento, Xandão. Atenção, galera. Você que tá aí, meu, assistindo esse podcast, bicho. Um recado pra você, bicho. Não se depila. Acorda, menino. Gente, ó, queria falar pra vocês, né? Uma coisa básica mesmo. Se inscreve no canal, os meninos são bons. Vamos fortalecer aí. Solta os cachorros. Chora de senhores, mano. Cheio louco, malandro. Mano, como é que pode, mano? Você vê como a vida do ser humano, malandro. Falar pra você, a vida do ser humano é altos e baixos, velho. Ontem eu tava na MTV, depois na Globo, e hoje eu tô aqui, mano. Olha só, quero agradecer você que acompanhou esse programa. Olha só, vamos fazer uma aposta aqui, só entre nós, uma aposta. Se o Flamengo for campeão da Libertadores, você faz um pix pra mim. Se for o Palmeiras, você faz um pix pra mim também. Aí, gente, ó, essa eu nem sei imitar, vou tentar improvisar aqui. Mas essa é só falar palavrão, mandar tomar no cu, mandar se fuder. E já era que tô imitando. Aí, papo reto agora pra vocês aqui, ó. Papo reto, o bagulho é sério, tá rindo do quê, caralho? Tá tirando, mano, tá tirando aí. Papo reto pra vocês agora aqui, ó. Maluco aqui, ó, não vai sair do guarda-roupa não, certo? Moleque é hétero, hétero top. Senhoras e senhores, loucura, loucura, loucura. Muita gente estava comparando essa nova série aí do Round 6 com Agora ou Nunca. E eu posso falar pra vocês que eu não era tão maldoso assim, bicho. Vai tomar no... Nossa, gente, ó, meu! Meu, arraso! Adorei esse programa! Gente, que... Nossa, só pessoas lindas, adorei, sucesso! É brincadeira, meu velho, as imagens! Que eu ponho na tela aí, daqui a pouquinho nós vamos colocar na tela a imagem do seu Olímpio. Vocês veem também. Você vê também como é que é o seu Olímpio. É brincadeira, velho. Baita de um velho doido. No que se refere. Posso estar errado aqui. Mas, no que se refere, esse chope, na verdade, também pode ser um refrigerante.
Olha só, no tocante aí, porra. Quero agradecer vocês aí e mandar um abraço pra vocês aqui, né? Dizer pra você que tá aí acompanhando o programa. Não se vacina, porra. Não vai tomar. Pra que isso aí, porra? Pra que, mano? Eu tô falando que a cloroquina, ó, é melhor. Cloroquina com chope. Toma um amendoim. Covid não pega, não, porra. Vai tomar. Companheiros, na verdade eu queria dizer pra vocês que estão aqui hoje. O melhor podcast que existe na face da terra. Negócio de flow. Negócio de podpá. Esse é o melhor porque esse tem chope, esse tem cachaça. Esse eu adorei. Queremos 10 milhões de inscritos. Se inscreve aí nessa bagaça. Olha só você. Aí você que tá aí, ó. Você que tá aí, é, acompanhando o nosso podcast, o Machope. Foi eu que ajudei, eles vão colocar o nome do podcast. Eles falaram, mas eu preciso de um nome que tenha chope. Aí eu falei, Machope. Aí eles pegam, a esse mesmo, aí. Aê.